Mas já saiu lá. Fechar aqui. Live mais cedo deu um probleminha. Então vamos fazer aí Rio, São Paulo, beleza? Deixa eu marcar aqui que eu desmarquei. Tô marcando aqui. É isso aí, vamos fazer Rio-São Paulo com a Catarinense. Vamos que vamos. Deixa o gráfico mais top aí pra vocês. Beleza? Vamos nessa. Tá fechando aqui a porta. Assim que a gente sair da rodoviária, eu ligo o somzinho aí do ônibus.
Salve, salve, Sidney Barros. E aí, Lamar? Salve, salve. Leomar, salve, salve. Beleza, parceiro? Salve, salve, galerinha. É nóis, sempre. Compartilha a live quem puder aí, pessoal. Beleza? Começamos aí agora. Compartilha a live aí para que mais pessoas conheçam nossos trampo aí, beleza? Eu dei uma mexida nos gráficos. Podem ficar top para vocês aí, ficar mais real, beleza? Olha o sol batendo. O sol tá bem forte, né? Vai viajar quando? Ah, tá perguntando ao Sidney. Leomar, segue a página, beleza? Pra aparecer aí que você é seguidor. Segue aí na humilde, não paga não. Reunidas aí, ó. Tá andando. Só que a gente tem que andar na velocidade da via, né? Que aqui é onde os rodoviários a gente não pode ultrapassar, ó. Tá andando. Olha lá, 80 no quadro. É que a gente da frente acha que tá devagar, mas o ônibus tá rápido. Só olhar pro lado, ó. Vendo? Tá passando rápido, ó. É porque de frente fica mais lento. Tá apanhando quente aqui. Compartilha a live aí, beleza? Na humilde. Compartilha aí para que mais pessoas conheçam nosso trampo aí, por favor. Só isso. Compartilha nas suas redes sociais, nos grupos do WhatsApp. Beleza? A gente simula no teclado, né, velho? Com qualidade para vocês aí. Eita.
Marildo, salve, salve. Salve, meu amigo. Como é que tá? Tranquilo? Salve, salve. E aí, galera? Vocês gostaram aí do gráfico novo que eu tô usando aí? O mod gráfico aí, atualizado aí pela SCS, para o jogo ficar mais real. Gostaram? A ambientalidade do jogo fica mais real, beleza? A luz do sol, as cores, fica tudo mais real. Até o asfalto, ó. Não fica aquelas coisas artificial, beleza? Fica tudo mais real no jogo. É mais pesado, né? O mod gráfico tem mais de 1 GB. Eu quero saber de você se está top aí, velho. A live, se está massa mesmo, se ficou legal. Piraí, Rio. É. Viu aí? Piraí, Rio de Janeiro. É. Só que a gente tá fazendo Rio, São Paulo. É top. Gostou do gráfico aí, marido? Tá top pra você? Ficou legal? Como é que tá a live aí pra vocês aí, velho? Eu não sei quantos estão assistindo hoje que eu não tô podendo ver. Na serra já, passei já. Passei lá atrás. Serra das Araras, passei já. Valeu, valeu, marido. Tamo junto, cara. Salve, salve! João, o nome dele tá junto. João Vilela. Salve, salve, meu amigo. Muito bem-vindo aí. Valeu, João. Tamo junto, mano. Salve, salve. Aqui pra mim o jogo tá mais real, velho. Você imagine se você estivesse vendo o que eu tô vendo aqui no computador. O jogo ficou muito mais real. Para a rota de hoje, São Paulo, Rio, São Paulo. Hoje estamos fazendo aqui com a Catarinense, Rio, São Paulo, beleza? Aí, para dar uma travadinha aqui.
Você tem a skin da aviação? Não, essa não. Essa aí eu tenho que pedir alguém, ou então alguém que faça. Não tenho não. Porque normalmente essas skins, marido, ela vem com os mods, entendeu? E tem empresa essa não tem não. Esse ônibus aqui mesmo, aquele, não tem nem a. Tem uma empresa que eu procurei hoje, nem achei, não tem. Belém, Brasília. Você quer Belém, Brasília? Belém, Brasília, deixa eu ver. Belém, Brasília. Que empresa é que faz? Itapemirim, é? Se for, faça amanhã. Posso fazer amanhã essa, hein? Convida a galera, compartilha que eu faço essa amanhã. É Itapemirim, é? Fala aí. Qual a empresa que faz? Ou eu tenho que pesquisar? Desde qualquer coisa eu pesquiso. Eu pesquiso, eu faço amanhã. Beleza? A partir das 5 da tarde eu faço essa aí. Então amanhã é confirmado. Brasília, Belém, Brasília. Aí tá Itapemirim, né? Pronto, vou fazer. Belém, Brasília. Amanhã. Pronto, então vai rolar amanhã. Saindo de Belém até Brasília, é isso. Então vamos fazer essa aí. Vamos fazer uma paradinha no Graal, beleza? De Resende. No outro. Saindo de Brasília. Ou de Resende. De Belém. Isso aí. Vamos fazer uma paradinha rápida de 20 minutos no jogo, viu, pessoal? Pelo amor de Deus. É 20 minutos no jogo. Aí eu vou no banheiro, tirar água do joelho, beber uma água e a gente segue nossa viagem, beleza? É uma paradinha pra lanche mesmo. Só pra gente pegar uma água e continuar a live. Subir a. Poxa, já pra entrar ali, velho. Guanabara também. A gente faz com todas as empresas. Peraí que eu tô aqui querendo ler o comentário e demora aqui na hora de botar na plataforma. Peraí que eu vou ler o que vocês escreveram aí. Só o Graal de Resende. Beleza? Vamos fazer aquela aguinha.
Vou botar na câmera zero para poder pegar aqui de frente, ó. Esqueci de pausar o microfone para não ouvir o espirro. Rapaz, esse mod deixou o negócio. Deixa eu ver aqui. Amarildo, já subiu a serra do Rio do Rastro? Eu acho que não. Deixa eu ver aqui. Serra do Rio do Rastro. A Serra do Rio do Rastro, deixa eu ver onde é que é essa. Acho que diabo, ou não. É a Serra do Rio do Rastro, é onde? Eu já passei toda a serra já, velho. Eu tô indo em Resende já. Bora lanchar. João Vilela. Você usa ônibus da empresa Guanabara que faz a rota também? Faço, Belém, Goiânia, tem a Guanabara, tenho. Deixa eu pegar água aqui e já volto, pera aí. Vou pegar só água aqui. Ah não, pô, eu tô indo pra São Paulo. Pera aí. Ah, é nessa região? Então vou passar então ainda. É que viajando por aí, eu sou daqui da Bahia, né? Não conheço aí essa área, só no jogo. Esse é o mapa EA? Não. Aqui é o mapa RBR, onde a vida simula a realidade. Onde o jogo simula a realidade. Carro aí da vez aí, ó, mostrar pra vocês aí, né? Carro top, né, velho? Catarinense, empresa catarinense aí, ó. Então você escolhe, viu, João? João Vilela, a empresa que faz. O carro tá lindo, né, velho? E com a catarinense ficou muito linda. Olha só isso. Show de bola, né, bicho? Vamos se vamos? Vamos lá? O negócio aqui é simular. Pessoal, vamos? Ai. Ligar o som. Marco Polo, não tem buscar a G7 não. É Marco Polo.
E ainda é o New G7, o novo, né? É top, velho. Vamos pegar a beirada aqui, ó. Vamos que vamos, então vamos passar por ainda nela ainda, né, marido? Vamos passar por ela ainda. Rapaz, essa música é massa, essa música africana. Deixa eu voltar ela aqui de novo. Ela é top, velho. É, acho que é angolana. Eita, volta o lindão lá, ó. O Lira. Olha. Olha o lindão aí, ó. Lira Bus. Eita, quase mistura cinta. Opa, salve Ezequiel. Salve, salve. Que o Lira Bus ali é 1.200. Foi não, multado? Não, foi não. Salve, salve, Rodrigo. E aí, mano? Salve, salve. Boa. Chegando na divisa Rio-São Paulo. E é isso mesmo. Tá ligado? É Rio-São Paulo mesmo. A polira, a bus. Quantos km falta? Falta 348 só. Daqui a pouco a gente chega. Só que aqui é um pouco mais real, né? Tá ligado? O RBR é mais real. Se fosse no EA, a gente já tinha chegado. Mas no RBR custa um pouco. E aí, pessoal? Vocês que estão na live aí, gostaram do gráfico aí? Ó, a gente vai parar nesse graal aqui, não é para lanche não. É só para desembarque, embarque e desembarque, beleza? E aí, vocês gostaram do gráfico? Estão vendo aí hoje? Não é, velho? Você viu? Pessoal, embarque e desembarque.
Gráfico show, tá, velho? Valeu. Salve, Samuel. Salve, salve, Samuel. Já tá bonito, tá? É o mod que eu usei aí, velho. Super top. Olha a aviação Andorinha, show. É, Andorinha ali, ó. É. Vamos que vamos. Vamos continuar ouvindo. Vamos que vamos. O busão da Ucho é show. Show, você viu? Rosinha ali, top, velho. Como que vamos? Vamos passar agora por que luz? Daqui a pouco, Aparecida do Norte é. Era viagem boa, é sim. É, tem um mod aí, só que é pago, marido. Tem. Tem um mod aí, mas isso é verdade que você fala. Aí ia ficar top, né, velho? Ontem à noite dormi a live. Ah, tô ligado. Aquele jogo é top, viu, velho? Eu não sei se tava bom, se tava travando pra você. Aquele jogo é top. É muito top, muito realista. Tem umas coisas pra fazer ainda. Mas hoje eu não sei se eu vou jogar. A galera não curte muito. Essa região do Vale, do Paraíba Paulista, linda. É sim. Deixa eu botar até na câmera de fora aí. Agora já passou, né?
E o gráfico ficou mais realista, ficou a cor do sol, ficou mais. Pô, ficou muito show de bola o gráfico, velho. Rapaz, tem um mod, eu acho que tem na Steam, eu não sei se o cara que tava trabalhando se finalizou, mas até 2016 ele tinha. O canal dele já até só nesse vídeo mais de 1 milhão de visualizações. Top, né, velho? Vou tentando no caminhão, estragando minha play, rapaz, entrando na frente. Vai ser adianta, viu? Essa imagem é top, viu, velho? Ele freou, velho, pra nada. Ele freou pra sair de minha frente. Esses NPC é foda. Ele freou pra sair de minha frente, é brincadeira. Mais de show, velho. Eu gosto muito de ônibus, velho. Cê é doido, eu viajo. Eu gosto da onda, eu gosto. Falou em ônibus, sou apaixonado, cara. Pena que eu não faço meu canal só disso aqui, porque senão vai morrer. Que a gente tem que jogar outros jogos que a gente gosta também, né? Porque se ficar só em ETS2, a gente fica chato. Eu gosto de, ainda mais eu gosto de jogar outros jogos, né? FIFA. Gosto de jogar vários jogos, velho. Eu, se eu pudesse, jogar todos os jogos. Pena que eu não tenho condições. Não jogaria todos os jogos. Faz live com carreta também? Também, pô. Faça um carreta. Faço live de tudo que é tudo que é jeito, marido. Tudo que você imaginar, eu jogo. E eu não jogo só ETS2, né, pessoal? Jogo tudo. Eu tô jogando agora mesmo Snipe, contrato. Beleza? Eu jogo tanto jogo, velho. Jogo jogos de nostalgia, jogo de Super Nintendo, Donkey Kong, Mario. Todos jogo aqueles jogos antigos. Jogos de PlayStation 2, jogos de PlayStation 1. Outro grau aí. Vai motoqueiro lá, ó. Vai Natanael na moto. Natanael é Bruno Arruda. E eu jogo, pessoal, no teclado e ainda é manual, beleza? Como todo mundo já sabe aí. Mas eu acho que nem todo mundo sabe, mas eu jogo no teclado ainda manual. Eu abri a live mais cedo, né? A partir das 5 horas eu abri a live. Só que, porém, eu fui mexer aqui para baixar a música e como o teclado de quem faz streamer, né, tem os atalhos. Aí eu peguei e fechei a live sem querer. E aí eu não vou abrir mais não, abri mais tarde. Aí eu abri, a galera chegou aí, ó. Faltando 249 km. Estou a 90 por hora, no limite, no talo.
A velocidade da via é de 80, mas eu estou a 90, beleza? Só para andar rápido. O ônibus não dá mais que 90. Além que ele vai 120, mas no jogo aqui só vai até 90. Catedral acho que tem, velho. No, tem no, no mod tem, catedral tem. Tem, catedral tem. Ah. Ormeno, eu não sei se tem essa skin. Ormeno. Dica, essa é boa. São Paulo, Peru, né? Lima no Peru. Eita. Eu acho que sim. Eu vou ver se tem essa skin em algum mod. Mas a pleno não é. A Pluma faz essa viagem também que eu vi no site Clickbuzz. Ormeno. Eu sei, só que ainda bem que é no EA, né, velho? Aqui não tem no RBR. No EA. E no EA é rápido. A viagem mais longa do mundo é. Seis mil km, meu irmão, é chão. Aí dá pra fazer essa brincadeira, velho. Amanhã não vai dar pra fazer, mas já tem uma viagem do menino aí que ele pediu. É. Belém, Brasília. Parece que eu desliguei esse alarme aqui do celular de minha esposa aqui. Ah, ela acordou. Aí ela desligou. Estamos aqui em Aparecida, hein? Aparecida aí, ó, que o Rodrigo falou. Região de Aparecida. O sol agora tá do outro lado.
Por isso a rodoviária federal, aí os caras andam no sapatinho. Sua mão acordou? Quer falar comigo? Tá tirando onda? Chegou na mega, cara. Eita, o caminhão fez ali. Rapaz. Outro posto da Polícia Rodoviária Federal, já sabe, né? Aí eles andam no sapatinho. Andando aí a 40 por hora. Os caras estão passeando aqui, velho.
Taubaté. Então, microfone. Ah, eu de mudo aqui. E aí, salve, salve, Kaique. Salve, salve. Opa, boa noite, meu amigo Denis Pedrosa. Salve, salve, amigão. Boa noite, mano. Muito bem-vindo à live aí. Amigão, ó, vocês aí da live, ó, cuidado com, assim, caixa alta assim, né? Tudo em caixa alta, cuidado pra poder o Facebook não ficar, constando como spam, beleza? Vocês estão ligados, porque ele vai entender como spam, cuidado, viu? Só isso aí, é besteira, mas toma cuidado.
Daqui a pouco a gente estaciona na rodoviária de São Paulo.
Que merda ali, velho. Bora, meu amigo. Já estamos em São Paulo, hein, pessoal? Daqui a pouquinho a gente pousa lá na rodoviária. Chegamos, São Paulo, rodoviária, São Paulo, beleza?
vizinho, né? Vou lá, os carros tudo estacionado. Vai pra gente estacionar aqui. Vamos estacionar ali do lado da Andorinha. Não, da Gardenia. Pior que tem um negócio bem ali, velho. Mas acho que dá pra estacionar. Chegamos. Eita, essa foi de boa, hein? Pessoal, São Paulo, capital. Então é isso aí, pessoal. Chegamos aqui em São Paulo, beleza? Muita paciência, parando aqui do lado da Gardenia aí, ó. A rodovia tá bem movimentada, né? Então é isso aí, pessoal. Aqui eu me despeço, beleza? Então valeu. E eu fui. Muito obrigado a todos aí. Beleza? Fui. Até amanhã.